eu tô muito louco, eu tô muito louco, eu tô muito louco. Rapaziada que tá curtindo, já tá sintonizado aí na nossa página do Festa Pop, da nossa empresa Pop Som. Uma boa noite pra você que tá na sua casa, onde você estiver. Eu sou o DJ Joãozinho, o mestre das marcantes, você já me conhece. Então pronto, pode pegar a cerveja, pode pegar o tiragosto, pode pegar o refrigerante, pode pegar a sua água, pode afastar aí os sofás, aonde você estiver, pega o que você quiser. A noite só tá começando, a felicidade só tá começando comigo, DJ Joãozinho e meu parceiro DJ Moisés aqui ao lado. Moisés, boa noite, parceiro. Boa noite, Joãozinho, boa noite a toda a família Pop. Prazer imenso estar com vocês, gente, hoje na nossa sexta-feira, a nossa live Pop Show. Você acompanhando a gente pela página Super Pop Festa. Você pode ficar sintonizado com a gente que a gente vai até altas horas transmitir alegria, diversão e entretenimento para todos vocês que com certeza curtem o nosso trabalho aqui no Pop, o Pop do seu coração. Joãozinho, a partir de agora tá contigo, moleque. Bora pra cima. Tô pronto, deixa comigo. Claro, vocês sempre ao lado aqui na coordenação. Vamos dar apoio. E o Açaí VIP fazendo aquela luz e aquela filmagem top, 100%. Deixa comigo, vamos começar. Como eu falei, fica à vontade e deixa o som com a gente. Daqui a pouquinho chega o Vitor e daqui a pouquinho chega o Juninho. Vamos nessa? Vamos começar, Joãozinho! DJ Joãozinho. Louco sou, te olhando estou, não dá pra conter. Vamos começar a abraçar aí nossos amigos que estão sintonizados aí na nossa página. Meu amigo Bico aí dos Caixa Baixa, Grande Bico.
grande abraço, uma boa noite pra você. E a Raíssa, minha patroa Raíssa, da Raíssa Bronze. O melhor bronze do pedaço aqui da Cremação e da Condo. Grande abraço, Raíssa. Alô, Bico! Mas posso até sonhar que vou te amar. Sei que é difícil, mas vou superar. Quero te ver. Meu parceiro, meu amigo Dames, no depósito do Dames, lá no Jurunas também. Medo, tá cravado aí na internet. Dizer, compartilha, Dames. Eu amo você. Alô, Flavinho Menezes, meu amigo Flavinho. Compartilha pra galera aí da TF. Entre razões. Verdade. Razões, nosso amigo Anderson. DRA Boutique tá ligado com a gente. Um abraço a você, Anderson. O patinho mais famoso do Brasil, garoto. Esse maldito desejo. Toda a galera sintonizada. Joãozinho. Sou eu. Joãozinho detonando. Bora subir, galera. Bora compartilhar pra galera aí, com certeza. Fica ligado na nossa live que começou e não tem hora pra terminar. Lá vem o Joãozinho com mais uma pra saco de tudo, meu irmão. Santiago também, meu parceiro, meu amigo Isaías. Diretamente de Castanhal. Isaías, tá do jeitinho que tu gosta, começando com o marcante, papai. Compartilha com a galera de Castanhal. Chama todo mundo que só tá começando, Moisés. Quando menos imaginei, você chegou, me fez sonhar. Tanto tempo te esperei. Toda a galera de São Miguel do Guamá, tá ligado também, Josinho? Meu grande parceiro Ítalo Calandrini. Aquele abraço, Ítalo! Fala, Diegão! Galera de Marituba! Todo mundo sintonizado aqui na nossa live Pop Show! Live! Grande Diego dos Vagabundos de Luz também, nossos amigos lá de Marituba! Fabrício, Patrick, toda a galera, um abraço, Joãozinho! E a galera de Turiaçu, Maranhão! Aquele abraço pra vocês aí, obrigado, viu? Cantando a mais bela canção, te admirando. Bora, Joãozinho, não alivia, papai! Vai pra cima! Super Pop! O mestre chegou, o mestre Joãozinho. Eu sempre relembro os dias felizes. Grande Gabriel, Gabrielzinho também, das Leões da Real. Nossos parceiros aí dos Leões da Real também, Moisés. Astorizaram aqui com a gente, um abração, falou Gabi. Deixa eu abraçar meu grande parceiro, Maicon Mendes. Profissional do auge. Tá aí ligado com a gente. Abraço, Maicon. Tamo juntinho. Esse tem meu respeito. Você está gravado em mim. Me desculpa. Grande Messias Reis. Lá na Vila de Curuçambaba. Aí, a galera tá ligada mesmo, né, José? Alô, Messias! Vai pra cima. Pra sempre vou te amar. Meu parceiro, meu amigo J. Michael Mendes, já mandou pra ti, já, Moisés? Então pronto, tá mandado um abraço pra você, Maicão! Maicon é parceiro! DJ P1, lá de Mãe do Rio! Marinette também aí, Moreira, Tagustino, Ney Lobato, Nazaré Trindade, galera da Barraca de Marapani, muita gente sintonizada, viu, José? Os amigos de Carutapera, o Maranhão tá ligado, Tucuruí! Todo mundo sintonizado, Ricardo Mafra, tá ligado na nossa live. Live. Josino! Meu amigo Caio tá no berço hoje. Parabéns, Caio, pra você, mano! Você me conquistou, confesso. E a chama da
aniversário que tá ligado também, o xará Moisés Costa, lá da Rádio Metropolitana. Abraço, Moisés. Tamo junto, brother. Fico esperando a hora de te encontrar pra gente se amar. Só te peço, não demora, não. Essa saudade tá... Santiago, eu, nosso parceiro Macaxeira da TF também. Tá curtindo o nosso som, tá curtindo a nossa live. Alô, Macaxeira! Sem o seu amor, eu procuro um motivo para te encontrar. Marielle lá em Santa Isabel, beijão, Marielle. DJ Matheus Sei, lá do Musa Star, abraço você, Matheus. É primo do Nandinho ainda. Te amo, te quero demais. E a galera de São Caetano de Odivela, Josinho. Essa vai pra LG. Amor, o Top Market. O amor que um dia seu jeito de me amar me faz um DJ Joãozinho. Meu eterno amor. DJ Moreno também já sintonizado também com a gente. Abraço, mano. Leandrinho na pressão já tá na área. Ao mundo inteiro vou dizer que o nosso amor é pra valer. Me entreguei de coração pra ser feliz. Alô, Rodrigo Vieira. Meu parceiro Leno Amaral daí com a gente também. Ele gosta das marcantes, viu, Joãozinho? DJ Robert! E a galera do Mauricinho, mal criado, meu amigo Mário. Um abraço, Mário! Bia Rodrigues, lá na Marambá. Beijo pra você, Bia. Todo mundo sintonizado. Bora, André! DJ André Pancadão! Compartilha, galera. Bora subir, bora subir, bora subir! Juzinho! Grita meu H! O show do Águia me faz sonhar. Não consigo controlar. Vou dançar. Pega Moisés, o Messias Reis lá da Vila do Carmo. Eu errei! DJ Alice. Rapaziada da Vila do Carmo também, grande abraço, claro, não pode esquecer da Vila Curuçambaba, onde o Joãozinho já passou 6 vezes por lá. Grande abraço, nossos amigos lá do Curuçambaba. Bora, galera de Concórdia no Pará, tá ligado também, viu? Aquele abraço pra vocês aí, tá com a gente no Super. Super, valeu! O empresário Alberto Martins chegou agora, Joãozinho! Vai, meu pobre! Essa vai especialmente pro meu parceiro, meu amigo Netinho Minoa. Ele que dá valor nas marcas. Alô, Netinho! Cadê a patroa, Netinho? DJ Pacheco lá do Robocop! Galera de Cândido Mendes do Maranhão em peso! Alô, Didio! Ô, Didio, cuidado, Didio! Cuidado com o WhatsApp, vou te falar. Primo! Aquele abraço pra você, primo! Jailson Carvalho! Galera do 40 Horas lá de Ananindeua! Tá ligado na nossa live Pop Show! Pop! Valeu! Um grande abraço também aí, ó. Teu xará, Moisés. Moisés Costa. O som vai rolar. Tá curtindo a nossa live também. Fala, Moisés. Novo príncipe. Vamos lá, família. Para quem tá ligado também, nosso grande parceiro, produtor, DJ Roberto Mixi. O Mixi do Pará. Valeu, Roberto. Inclusive, nosso amigo Vladimir tá mandando um abraço pra você. O Vlad do Açaí. Viu, Roberto? Valeu, meu brother! DJ Joãozinho, o mestre. Banda Aventura. Parceiro, meu amigo Paulo, minha família Paulo Sexto também. Galera lá em Marituba, curtindo aí o nosso som. Obrigado, um abraço, Joãozinho. DJ Joãozinho. As lembranças me dominam em um quadro sem cor. Joãozinho, um abraço pro nosso grande amigo Thiago Serrão. E ele já avisa assim, ó. Ei, o pop é o
pop. DJ Braz, cara, é doutorado e marcante. Um abraço a você, Braz, parceiro nosso, gente boa. Um abraço pro Moisés, o Joãozinho, aqui do pop. José dos Metralha do Guamá, alô Zé! Além do infinito, com olhar de fogo, estou sempre ao teu lado. Bora que bora, bora que bora, bora que bora, que bora, que bora, Moisés! Vamos lá, família! Super Pop! Incomparável! Super Pop! Essa vai pro meu parceiro, meu amigo Magrão Cambista. Dá uma compartilhada aí, Magrão. Vamos pra cima! 24 horas pensando em... Toda a galera em Capitão Poço, ligado com a gente, Joãozinho. É os quatro cantos do norte do Brasil, sintonizado na nossa live Pop Show. Bora compartilhar, gente, bora compartilhar. Galera, já estamos chegando em 700. Bora subir, bora subir, bora subir, bora subir! Parceiro, meu amigo Bruninho, conta GDP lá de Souri. Um grande abraço pra vocês. Alô, Bruno! Compartilha pra toda a galera de Souri, salva a terra! Do arquipélago do Marajó, dá aquela compartilhada aí, Bruno! Faz um S pra mim, faz um S pra mim. Daiane! E o Jovinho! É a galera de São Miguel, tá ligado com a gente? Obrigado, hein! Boa noite aí pra você aí, toda a família Pop. Aquele abraço aqui, rapaziada da KM2 Conveniência. Tá curtindo a nossa live também aí, Moisés? E abraço, não tem que ir, abraço. Tem abraço, tem abraço. Tá, rapaz, tá compartilhando aí a nossa live. Tem muita gente participando, tá passando muito rápido aqui. Eu não tô conseguindo acompanhar muito, mas o que der pra me mandando, vou mandando aqui pra galera. Vai mandando aí, que vai subindo aqui. A gente vai abraçar, claro, todo mundo. Meu amigo Fábio CDB, velho, aguarda esse garoto. Gente boa até demais, gente da gente, abraço a você, Fabão. O nosso motora Fabão, né? A galera que tá compartilhando, participando aqui pela página Super Pop Festa. É a família Rex de Belém também. É Júnia Tamires e a Baitetuba. A Baitetuba que com certeza a gente tem um carinho muito grande. DJ Vladinho! É, meu irmão, aquele abraço pra você. É o Antônio Carlos lá em Vigia. Meu amigo Mauro Tolosa, inclusive, quero avisar a família que tá chegando o Mauro Som Retrô, só no vinil. Não é isso, Mauro? Mauro tá preparando aí um... Rapaz, o homem tá carregado, não tá, Joãozinho? Tá preparado, não tá? Um acervo, meu irmão. Te prepara, família Mauro Som. Aquele abraço, é Águia. É parceiro também da gente. E tá todo mundo sintonizado na nossa live Pop Show. Dale, João! Pop! Adriana Costa, nunca, grande abraço pra você, minha amiga. Fica à vontade. Nunca amou ninguém, não. Você ouviu? Alô, meu amigo Silvio! É a galera lá do Talá. Olha quem chegou: o empresário Bad Boy. Tá patrocinando a nossa live. Aquele abraço, Bad Boy. Conveniência do Bad Boy. A Top do Benguí. É muito som, muita luz. Toda tribo. Alessandro, garotinho dos Fly, um abraçãozinho. Vai, Joãozinho, vai, Joãozinho, vai, Joãozinho. Para Rodrigo Campos, meu DJ. Lá vai, Joãozinho, com mais um. Gilcinho do Pop! Alô, Raizinha VV! Os Caixa Baixas lá de Salinas! Todo mundo sintonizado na nossa live Pop Show! Bora, Joãozinho!
Fala em Caxabaixa também, o meu parceiro Bico aí, todos os Caxabaixa. Aqui na cremação da Colo tá chegando o aniversário dos garotinhos. Te prepara, Bico! Quero fazer amor com você a noite inteira até o amanhecer. Curtindo o som do meu coração. Desejo Alex Fernandinho aqui comando o campeão. Solta o som. Bora que tá subindo! Que já chegamos em 700, galera, bora compartilhar! E agora vai... bora chegar em mil, bora chegar em mil! Compartilha que daqui a pouquinho. Deixa nessa câmera aqui, Caio Ribeiro. Daqui a pouquinho. A gente vai sortear muita coisa boa. Tem prêmios da RA Boutique, tem prêmios aqui pra galera daqui a pouquinho. Chega o Juninho Pop, nós vamos sortear muita coisa pra galera. Então compartilha e participa, porque aqui é desse jeito. Você participa com a gente e ganha prêmios também. Tá ali, João! Libera mais uma aí, mano! Já, já, já! Pop. Pois essa rapaziada também, de Luiz Domingues, lá do Maranhão, DJ Jean, Jameson, e o Xará João Paulo também tá ligado. Um abraço. Olha o Alberto Martins, olha meu parceiro Alberto Martins. Que só me fez chorar. Sempre te amei e me... Meu amigo Devaldo, revele a guarda. Seu amor, a família Raymond Shark da Vigia. Alô, Devaldo! Me machuquei e sozinho aqui estou. Eita, papai. Essa hora que é ruim ser baixinho, eu não me vejo no monitor. Preciso que você acredite em mim. Nem eu. Desculpa se alguma vez te mando. Meu amigo Nilson Júnior, já por aqui também. Nosso produtor, tá aqui com a gente. Obrigado, mano. Esquecer o que passou. Chico da Ferragem, galera em Colares também, obrigado! É o Tico e a esposa, né, galera? Karina Carrera, beijão pra você, obrigado, mana! Desacreditada, a solidão vem do meu lado, destruindo meu coração. Agora eu sei que me enganei, vivendo essa paixão. Meu amigo Caio do Cismado, solitário no escuro. Caio do Cavaco, tá na área, não tira noção. Bora, Papinha Ribeiro, beijo pra você, maninha! Joãozinho, meu xará, Moisés Monteiro também, meu amigo Silvano Pop lá de São Miguel, grande abraço, galera que tá compartilhando, meu amigo Aldo César também da Buracão, abração, meu amigo Edgar, lá do J-Som, lá do Maracujá, o Edgar! Não sei dormir sem ter você, só eu sei. Meu parceiro Marcos também lá de Tomé Açu. E aí, Marquinho? A Juliana, meu parceiro, meu amigo conceituado, consagrado e considerado. DJ Manfrini também lá do Tenoné. Fala, Manfrini! É do Manfrini, é parceiro, mano. DJ Manfrini! É o disco de ouro do Tenoné. Aquele abraço, mano! Valeu! Andrade, o empresário também aí, né? O DJ Eric Supremo lá de Bujaru. Léo do Juru, nas suas tops. Bola, Josene, como é que fica, meu irmão? Isaac do Maré. Aquele abraço, meu brother. DJ Joãozinho, o mestre. Toda noite a mesma história. Diz pra mim por que não volta. Não vivo sem ti, meu bem, não. O mestre Joãozinho. Atende, mestre. Chocado, tão sozinho, pensando. DJ Marcos! Que será? Lá do Bebelo Saúde, abraço, Marquinho, obrigado, mano. Será da minha vida, se não te ama, não provar. Edielso Pantoja também. Diga. Porque você partiu. Leonardo Henrique, toda a galera aí também. Valeu, hein? No fim da tarde. Pois é, oi. Marcos Fantástico também. Trata-te de... Aqui no setor, tá curtindo a nossa live. Pois é, hoje é Marcos. Alô, Jim Marcos. Queria poder te tocar, te abraçar, te dar carinho e te amar. Você... Meu amigo Bruno e a Thaís também lá na Guanabara. Poder te... Olha aí, Caian. Paixão de um coração. Bruno Pressão. As pessoas amizadas. Uma maneira de poder. Jonas Motos lá em Bujaru. Aquele abraço, Jonas. Jackson Souza, da Agência Pará. Correia de Salinas, só curtindo a live top show. Dari Joãozinho, tá contigo, mano. Banda,
maior referência em melody. Vamos mandar na live. Isso de Isabel, meu irmão. Oi. LG, aparece que o Anderson quer te ver. Aparece, aparece, aparece. Eu não sei, tá escondido aqui. Dali DJ Joãozinho. O que foi lindo demais o nosso amor. Mas você sumiu, me abandonou, não deu valor. DJ Rico! Curtindo as marcantes, será que é o Rico da época do... Será que é o Rico, velho guarda? Grande Fábio Souza também, né, Caian? Tá curtindo a nossa live, grande abraço aí, Fabinho. E amiga ali, toda a família Paulo Sexto. Meus amigos que curtiu o Joãozinho lá no Tempo do Ouro Negro. Grande abraço, toda a família em Marituba. Meu amigo Gel Pressão lá em Castanhal, fala Gel! Meu amigo Gilmeu Quaresma também, Bruno Alves e tal, Alizinho, Capa de Mar. Aquele abraço pra todo mundo, valeu! Eu respiro, eu cheiro, o Emerson Martins! DJ Prêmio Jumata também, lá de Marituba! Dia dos computadores, é o cara que dá o grau nas máquinas! Lá vem o Joãozinho com mais uma, moleque! Pop! Aí é Joãozinho, papai, esse garante! Eu não paro de pensar em ti. Você vive no meu pensamento. Quando você... Rodrigo Campos é a primeira dama. Tamo junto, meu DJ. Aquele abraço, obrigado, mano. Não é imaginação, é pura curtição. Mega Príncipe Negro. Edilson e Edilson, tocando com emoção. Palpitando as batidas do meu corpo. Faço pé de príncipe negro. Solta a galera do Nike. De coração. Grande parceiro Rafael Nascimento aí da produtora SM Eventos. Sidney Martins também tá curtindo aí, né, Caian? Eu já abracei nossos patrocinadores. Grande abraço. Alô, Rafael Nascimento. Alô, Sidney. DJ Nenê, no pingadão das aparelhagens. DJ Nenê. Fala, Josina, galera aí que com certeza gosta de fazer as apostas aí. Você pode apostar na Sorte Esportiva. É, meu irmão. É o melhor site de apostas aí que você vai encontrar no momento. É Sorte Esportiva do nosso parceiro aí, galera, que com certeza tá aqui, ó. Mandaram um boné pra gente, tá aqui, ó. Sorte Esportiva. Apostas é aqui. Todo mundo fechadão com a nossa live Pop Show. Vai, Josina. Minha amiga ali de Rocha, todos meus amigos aí da família BBM também. Grande abraço, alô Isca! Cai a madrugada, estou sozinho pensando em você. Estou abandonado, sem teus carinhos não consigo viver. Minha amiga Kelly Monteiro, todos os nossos amigos lá do Aurá também. Compartilha aí, galera, compartilha! E ser feliz a vida inteira, a gente prometeu. Era você e eu, em nosso ninho de amor. A nossa chama não pode apagar. DJ Águia, meu irmão. É o homem do Midbag. Valeu, Águia. Olha o sábio produtor lá de Bragança. Você é meu bem. Querer que meio tempo e a distância pode separar nós dois. Sempre te amei, te amei. Como isso é. E a galera da Sorte Esportiva, meu amigo Richard Christian, aquele abraço, mano. Sorte Esportiva, o melhor site de aposta do momento, tá fechado com a gente. Sorte Esportiva é pop, um coração pop. Valeu. Nosso amigo Elton também, todos nossos amigos lá de Goiânia, já planejando aí a ida do Joãozinho lá em Goiânia. Alô, Elton! Vou esconder a nave, ela vai decolar. Nosso
nosso amigo Coalhada, rapaz. Agora que eu tô vendo o Zab, Coalhada. Aquele abraço pra ti, mano. A Coalhada do TX da Sideral. Hey, guri, pode acreditar que ele é poderoso, um poderoso. Valbinho da equipe DF, Joãozinho. Nosso amigo Davi. E o mestre de nosso parceiro lá em Curitiba. Matando um pouquinho da saudade, curtindo aí o nosso som. Alô, Davi. Eu tô falando do poderoso. DJ Alex Saudade, meu irmão. É o Alex Pobre, meu irmão. Que contagia a multidão. Venha sentir a emoção. Deixa eu ver, Moisés Brian e o DJ Murilo Show. Veio o século conquistando seu coração. O bi é mais gostoso, a beleza da nave. Miguel Ferro! Tá ligado também com a gente na nossa live. Obrigado, Miguel! Tamo fechado, bro! Esse é Pobre de Coração. Ele e o Homem da Caixa Preta. Aqui. Vai, Joãozinho! Vou te puxar lá no fundão, Moisés. Daqui a pouquinho a gente vai pra cima, valeu! É? É meu parceiro, meu amigo Pão da Pedreira. Tá de engraçado. Não vá, pense um pouco mais. Sei que não é fácil. E a galera da Live Music. Live. Produtora de Bragança. Nossa amiga Kelly, obrigado, Kelly. Tá patrocinando a nossa live, galera de Bragança. E se voltar atrás, eu prometo, meu amor, que nunca mais vou te fazer chorar. Volte pra mim, pra mim. Eu largo tudo pra te ter a toda hora. Fabinho Souza, meu DJ. Volte pra mim. Um grande abraço, Joãozinho, pra você. Você é tudo, por favor, não vai embora. Vai embora, vai embora. Gilvandre Melo em Santarém também. Platão Pop lá de São Domingos do Capim, conectado direto de Tailândia, mano. Vai, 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 João. Vai. Parceiro Cauê de Garapé Miri. Grande Cauê, meu irmão. Galera, com certeza, sintonizada na nossa live Pop Show. Vamos nessa, Joãozinho! Nada faz sentido, meu amor, se você não está. Essa música eu vou dedicar também, especialmente também meu parceiro e amigo Renato Coreano. Lembra, Coreano? Tentar sair de vez dessa solidão. 2007, 2008, 2009. Bons tempos, bons momentos. Coreano agora de São Paulo. Vivo coisas sem sentido. Meu amor, volta pra mim que sem você não vivo. Você me perdoa. Aplicativo Rock Doido! Meu do meu parceiro Patrick Lou! Alô, Patrick! Você me perdoou, de amor. Já já vai ter brinde pra galera! Vai ter muito prêmio hoje! Rola de assim! Bora, Clebinho Melo! Você também, meu querido. Perceber meu coração. É a nossa linda história. Um abraço ao vesgo delas. Eu não vou perder. O gato que perdeu, né? Você é. O jeito de amar, não vou esquecer. Flavinho Menezes. Teu jeito de me tocar. Alô, seu Roger. Aquele abraço pra você, do Moisés, seu Roger. Ele é Janaína, a terra firme, valeu. Descobrir que ser feliz é ter um amor. Meu amigo Torta da Pedreira. Tá ligado, obrigado, mano. Elson Macapá. E aí, Vanderson, bora compartilhar, gente. Bora compartilhar. Deixa a peteca cair, Joãozinho. Ei, o Pop é o Pop. Banda Melody
Live Brasil. É um prazer cantar com vocês. O prazer é nosso, Bruno e Trio. Como você é, aprendi a dar valor a quem me ama, a cuidar de ti como se fosse uma planta, vou regar para poder ser tudo. Baby, vem pra mim agora, amor, vem ficar comigo, te quero onde for. E as afrevidas de Penha Unga, Catarina, Laís, Larissa e a Mari. Beijo pra vocês, meninas. Valeu. DJ Alex Pop. Pop. Lá de Bragança. Vem pro Pop Live. Vem. Pop já se preparando aí, aqui nos camarins. Entrei ação. Eu vi que tava se abiscando lá. Olha a cara. Tá no fogo. E a galera da UP Delivery. Alô, meu parceiro Júnior. É o Júnior dos computadores. Esse tem moral aqui no Pop. Todo mundo vai fazer, eu vou botar a bola para remexer. Até na todo mundo vai fazer. Curtindo também a nossa live. Fica à vontade, Rani. É com a Murilo do Jaguar, meu irmão. Fazer o pê. Cadê, Murilo? Cadê? Fazer o pê. Vai, Juzinho. Alô, chega pra você. Banda Aventura. O voo dos live. Super. Como uma águia. Juninho. Ô parceiro, meu amigo, gente, gado, J. Sol, lá no Maracujá também. Magia, aquela compartilhada aí, Edgar. Fala, MC Rê! Rumo ao infinito, DJ Zellison e Juninho. E o águia de fogo me trouxe pro ninho, meu amor. Fama essa mega popular! Pra contemplar. Iritu e Nova Esperança do Biriá. E a mais nova, em Capitão Bolso, inauguramos dia 6 de fevereiro. Do meu amigo, o seu Júnior Dana Paixão. Fechado sempre com a gente aqui no Pop. Pop! RC Juninho a comandar. Eu junto com a família vou esperar. Boa guiada. É do Chico Live? Live. Valeu, Chico! Tamo junto, pai. Como uma águia, sofrevo. Meu parceiro, meu amigo aí, Nilcinho dos Arrepiados também tá curtindo. Olha aquela compartilhada aí pra todo rapaziada de Marituba aí, Nilcinho. Como uma águia, sofrevo, vem rumo ao infinito. DJ
Diego do Sítio, o Velha Gorda. Tá ligado também com a gente, abraça você, a Nuri, toda a galera, Dona Núbia, toda a família sintonizada na nossa live. Top show, Joãozinho, vamos pra cima, mano. Só as melhores, só as que dão sede, meu irmão. Se liga. Vamos começar a dar o giro nas equipes. Aquele giro das equipes. Sabe por que eu voltei? Não tinha como. Meu amigo Júnior Alucinado. Aí, Daniel Hightech do Rubi. Aquele abraço, Júnior, pra você, mano. Você. Tô fechado, papai. Me aceite de novo. E a Tamizinha. Aquela compartilhada, então. Meu amor. Aquela moral aí pro Moisés, pro Joãozinho. E daqui a pouquinho aí tem o Vitor Pop e o Juninho estremecendo geral. Sacudindo a sua internet. Até a lua eu vou buscar pra te dar de presente. Vem, amor. Vem aqui, vem me amar. DJ Jordão. Eu sou o GDK. Eu sou o GDK. Eu sou o GDK. Nosso amigo baiano. Você. Ah, o Mariano. Abraço. Não é pão. Gilson Lanches, o melhor lanche de Belém. Alô, meu patrão Gilson. Vou sair para curtir, dançar a festa inteira. Olha o giro do Joãozinho das equipes, ó. Uma rapaz que agita e é um show, galera da pedreira. Onde eles chegam, eles botam pra ferver. Pressão de Abaitetuba! O Iedro! Tá ligado em Paraopebas! Obrigado, galera de Paraopebas, também tá sintonizado com a gente! Live Pop Show! Bora, Marquinho! Bora, Marquinho! Joãozinho! Libera mais uma equipe aí, papai! É o giro, Joãozinho! Quando penso em você, bate forte o coração. E saudade dos teus beijos. O Emerson Chagas, lá de Bujaru. Nunca me senti assim. Equipe Espinha, uma sobrancelha feliz. Pô, mãe. Sinto falta de você. Por onde anda? 2008, 2009, pra você relembrar. Só mais equipe Velha Guarda aí do Pop. Dirituia também tá sintonizada aí com a gente. Alô, Lindinei. Fala, amigão Araújo. Bora aqui com o ferro. Já. Bora, Bidu. E a galera de Paragominas também. Meu amigo Tony, lá pra caralho. Nosso parceiro G. Eduardo também. Estuda, o Magno, Lele, Kiki. Nosso amigo Iago também, toda rapaziada. Sabe quem é? É o Duda. É o Duda do áudio. Valeu, Duda! Nosso técnico aqui do Pop! Live! João Vinícius em Guatiburu! Valeu! Super Fortaleza do Jurunas faz o S. E sim dos arrepiados também. Valeu, mano! Equipe Super Fortaleza do Jurunas faz o S. Faz o S. Vai, Joãozinho! Oh! Era Joãozinho!
curtindo a nossa live. Lá vem o Joãozinho detonando mais uma, moleque. Vai. Nossos amigos de Castanhal também, Isaías, metendo ficha na divulgação aí. E manda me... Alô, Marquinho Pop. As aventuras de amor e paixão eu hoje guardo no meu coração. Nosso amigo Everton, o Everton Barbearia também estou fechadão com a gente, valeu Everton. Obrigado, mano. Vem de volta, me faz reviver. Amigo Júnior, Rose e Bombos também, um abraço. Os cunhados, tudo começou aonde eu soube o que é o amor. Lá de fogo, deixa apaixonar. Meu amigo Bruno, lá da Cadijada, Terra Firme. E aí, Renan? Renan Pimentel. Obrigado, mano. O mestre chegou. O sucesso voltou. Banda Melodia. Na onda do Melody. Pra você. Yasmin para Gominas, é muita gente sintonizada, muita gente curtindo. Para Joãozinho! Super Pop! Milley! Esquadrão Scorpion, meu irmão! Vem agora! Eu não sei dizer pra você o que passa na minha cabeça. Nosso parceiro, nosso amigo Henrique da Bela de Bragança. Um abraço pra você, garoto. Nuvens, mas você não olha, não dá bola. Finge não me ver. Não entende que meu coração só quer amar você. Só sei que o amor bateu. Meu coração é teu. Não dá. Parceiro, nosso amigo Gelanzinho Pressão. Viver sem você. Ele sempre na companhia do Videira. Bateu. Amigo Videira, toda rapaziada. Deixa abraço aí. Gelanzinho! Xandinho do Depósito do Xande, curtindo a nossa live. Obrigado você, Xandinho. Meu amigo Maigo. Banda New Project. Uma realidade virtual pra você. Christian Berco. Chegou agora o homem. Compartilha, moleque. Eu não sei dizer pra você o que passa na minha cabeça. Quando eu te vejo, você estar nas nuvens, mas você não olha, não dá bola. Finge não me ver. Não entende que meu coração só quer amar você. DJ Vitor Barros, mais conhecido como DJ Marreco do Tufão Negro. Meu coração, os amigos também lá da Cremação e da Cuno. Grande abraço, Joãozinho. Pois é, gente, bora. Alô, Nilcinho, pra te relembrar a nossa segunda-feira que você curtia lá no Caribe Show, o velho Cebo Douro Negro. Pois é, com você. Beleza, Joãozinho, deixa eu mandar um abraço aqui. Ah, rapaz, o Little Boy tá ligado com a gente também. Quem mais? Meu amigo Anselmo. O Anselmo Barbosa, acho que é o DJ Anselmo, rapaz. O Henrique Castelli lá de Castanhal também tá ligado com a gente. Natália Silva, toda a galera também sintonizada. Os Ferozes do Águia de São Domingos do Capim. Comandante Nazildo, também o Nailton Reis. Júlio Nascimento, saudade de Belém. Vem embora pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Favinho Menezes, atende, mestre, atende, Joãozinho, pelo amor de Deus, meu irmão. Nosso parceiro, nosso amigo Anselmo, também do Bola de Prata. É o Anselmo, velho, guarda. É, nosso amigo lá já não lhe deu. Um grande abraço pra você, o Erickson também tá aqui com a gente. Nossos garimpeiros fiéis de Marituba. Agora sequência pra essa galera aí. Então pronto, meu amigo também aqui, tá ligado, olha. O meu grande parceiro, Erickson. E o velho guarda Videira, o promotor Videira lá do Júlio Cefé. Valeu, Videira, Joãozinho. Solta o play, meu irmão, vamos lá. DJ Joãozinho! DJ Joãozinho. Chegou, o som do povo começou a construção. Poderoso vai tocar tudo que existe em qualidade de som. Todo nego você vai achar. Nessa noite só quero dançar. Depósito do Mad Boy!
Conveniência do Bad Boy também. Fechado com a nossa live. Valeu, meu patrão Bad Boy. Aquele abraço pra você, valeu. Oi? Nosso amigo também da Vila do Conde. Beijo, Robertinho, também tá na área. Cheirinha Raquel tá aqui comigo, abração. Alô, Ginaldo, alô, Reinaldo. Olha quem tá aqui, rapaz. Elias Carvalho, inovando mais uma vez. Especialmente pra você. Bora, Joãozinho! Olha o patriarca Elias Carvalho aqui, meu irmão, na retaguarda! Ele conhece o Palheta? DJ Joãozinho, o primeiro e único do bairro do Guamá. A festa vai começar e você vai dançar. Pesado, né? Tô só um arrastão. Me rouba logo. Quem vai tocar? E pra agitar o povão, DJ Paulo e DJ João. Johnson é consagrado, o melhor da região. Ei, o pop é o pop. Amiga, minha empresária Sheila Chaveirinho lá de Macapá também, um abraço, um beijão pra você, minha linda. Vem comigo dançar. Hoje eu quero garçom Edmilson. Em Castanhal, ele é a sucessão. Alô, garçom Edmilson! Aquele abraço pra você, meu irmão. Fechado com o pop, né? Os impregnados do pop também estão na área. Vem dançar, vem. Roberto Martins, você e o Magrão também. Um grande abraço pra vocês, meus amigos. Alô, Ítalo. R.A. Boutique. Meu amigo Anderson. As melhores roupas. Quem andar bonito, quem andar na moda. R.A. Boutique. Do meu parceiro Anderson. Tá fechado com o pop. Valeu, Anderson. Vai, Josinho. DJ Joãozinho, el maestro. E aí, gradiente? Aquele abraço, meu irmão! Galera dançadeira que vai pra bebedeira, gosta de... Pra quem não sabe, essa foi a primeira música de fã-clube do pop, viu? Galera dançadeira, girando sem parar. Minha amiga Eva também, o Júnior Band. Beijo pra vocês, meus amigos. É o Tecnopop que chegou na área. Galera, Diego de Marituba, alô vagabundo. É muita paz e amor. Já o âncora. E aí, Gé, um abraço, mano. Minha amiga Louríssima também do Bola de Prata. Abração você e o Anselmo. Alô, Jefferson. Só o velho agora. Gira, gatinha, gira, gatão. É o Tecnopop, o rei da diversão. Gira, gatinha. E os mal falados também. E aí, Wellington? Vai, Juzinho, vai, Juzinho, vai, Juzinho. Calma que agora que o Joãozinho vai começar a descascar, meu irmão. Vai! Cuida bem de mim. Sou um homem sério. Quero com você. Subcel, direto de Florianópolis. Meu amigo Marcelinho, da produção do pop. Olha, Marcelo, vem pra cá que o negão tá te esperando. DJ Joãozinho, o mestre. A mulher daquele cara não é brinquedo, não. Enrola todo dia com o tal do Ricardão. Meu parceiro, meu amigo. Patrocinador do DJ Joãozinho, o Wendel Farias. Comando começa aí, Wendel. Quando está nervoso, só filma a transformação. Jefferson Mendes e a galera da Tec Frio. Aquele abraço, obrigado, viu, meu irmão? Alô, meu empresário Alberto Martins.
E o Chapolin, Alberto? Ela e Ricardão foram passear, mas não imaginavam que podia. Além a Sueli, direto de Macapá, meu irmão. Decidido que os dois ia aplacar. Leozinho Menezes, ah, é o Léo Barcarena. Valeu, Léo. Quando ele avistou, os dois agarradinhos, foi as contas. Despejo também lá de Paropebas. Já abraça, alô Afonso. Alô Batatinha. Alô Zinho Pressão. Pra você. Nós dois, você nunca gostou. Você nunca gostou de mim. Você me jogou fora. Nosso amigo particular, Dingo Auto Peças. Um abraço a você, Dingo. Parceiro de muito tempo da gente, né, Joãozinho? Ele ao lado sempre do caceteiro. Caceteiro saúde, vai, Adriano! 3, 2, 1, vai, Joãozinho! Vai, Joãozinho, mostra como é que se faz, meu DJ. Já digo, eu não consigo dormir. A vida sem ti não dá pra viver. Minhas noites tão frias que passem sozinha. Você é meu lugar e você me acha longe do teu lado. Otávio Pancadão! Aquele abraço pra você, meu velho guarda. Imagens que vêm como asas pra mim. Palmeira, meu amor. Meu amor. O Emerson Araújo, direto de Santa Catarina. Aquele abraço pra você, Emerson. E a Cleo, só as melhores. Só as melhores mesmo. Vai, vai, vai. Moisés, falar em Santa Catarina. Semana que vem, sexta-feira, dia 5. E sábado, dia 6, DJ Joãozinho. Sexta-feira, em Blumenau. Sábado, em Itajaí. Te prepara que as marcantes vão rolar por lá. Quero sentir a vibração. É? Que sai de dentro do meu coração. Top som. Top som. Quando eu sair à noite. Top som. Ah! Sucesso em todo lugar. Eu prefiro na emoção de me envolver no teu corpo. Vem comigo explodir de paixão. Embarque na viagem. Pop som, na na na. Eu sou o pop. É o pop som. Velha guarda, obrigado, Depa! Josimar! Alô, Josimar Lopes! Direto de São Paulo, curtindo a gente, obrigado, hein? Valeu demais! Eu sei, o fenômeno já vai tocar. Vou encontrar você quando eu sair à noite. Sei que você vai estar pra me esperar. Não arrasta o povo. Eu deviro na emoção de me envolver no teu corpo. Paixão, embarque na viagem. Pop som, na na na. Eu sou pop som. Pop som, na na na. Eu sou pop som. Eu vou Santiana, Davidson Reis. Eu vou Santiana, Bandaui. Só o passeio das marcantes da Nike. Pop show. De Bragança aí, meu irmão, sintonizado com a gente, live pop show. Já já tem um mito, tem muita coisa, hein? Enquanto isso, o Moisés e o Joãozinho vão aquecendo desse jeito. Meu amigo Nerivaldo, farmácia do trabalhador do Pará, de Castanhal, tá fechado com a gente. Valeu, meu irmão, valeu. Live, live, live. Pra te amar, quero que eu vou te amar, eu vou só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Meu amigo Blaster, pastel do Blaster. Aquele abraço pra você também, mano. Eu não vou mais viver nessa vida de ilusão. Quero poder com você construir nova paixão. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Eu vou só te amar, me deve só te amar. Que
Chico Boy de Virabas. Fechado também com a gente, obrigado, mano. Tá todo mundo sintonizado, Joãozinho. Vai. Bora que secou aqui pro Joãozinho, meu irmão. Elias Carvalho. É pole pole no compasso da menina. Vem aqui que ela te ensina como é pra rebolar. Dançando, prega ela rebola, me alucina. E a galera toda grita quando começa a cantar. É pole pole no compasso da menina. Vem aqui que ela te ensina como é pra rebolar. Dançando, prega ela rebola, me alucina. E a galera toda grita quando começa a cantar. Reboladeira, rebole na ladeira. Joãozinho, um abraço pra galera da Mais Sushi Delivery. Se tiver assistindo a gente aí, quer comer um sushi bacana, dá uma ligada aí. A Mais Sushi Delivery, fechado com uma live pop show. Alô, Elias Carvalho. Elias Carvalho. É o pop som. É o pop som. Tudo começou, foi ele quem lançou. O águia de fogo, pop som ele virou. Pra conquistar você, ele águia de fogo. Com muita luta o sucesso alcançou. Tudo começou, foi ele quem lançou. O águia de fogo, pop som ele virou. Pra conquistar você, ele trabalhou. E com muita luta o sucesso alcançou. Eu iria fez o pop 1, o pop 2, o pop 3. Agora fez o 4 pra agitar vocês. São 15 anos de puro sucesso. Egel, não é o eletrizante, é o Moisés. Elias Carvalho é do bairro do Guamá, da empresa Pop Som pra todo estado do Pará. É só parecido, mas não é. É do bairro do Guamá, da empresa Pop Som pra todo estado do Pará. Elias Carvalho é do bairro do Guamá, da empresa Pop Som pra todo estado do Pará. Elias Carvalho é do bairro do Guamá, da empresa Pop Som pra todo estado do Pará. Semana na barra vai começar. Em Castanhal a noite eu não vou parar. Me acompanhe, vem pra cá, venha curtir. Alô, Messias. Você entra, você não quer mais sair. Eu vou parar. DJ Dinei, de Mãe do Rio. Não. Um abraço pra você, Dinei. Pensa não. Nunca dançou, sou de iluminação. É? Bora, Vitor. Iluminação. Luciano Santos. DJ Leozinho. Lá de Cabanema. Um abraço pra você, Leozinho. Da Princesa FM. Handel. Cara, estouro, meu irmão. Handel. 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 É? Totalmente diferente. Banda ouro. WR Salão de Beleza. Do nosso amigo Walter e Rubinho. Sempre deixando você bonito. Tendo aquele tapa bacana no visual. Walter e Rubinho. Salão WR Joãozinho. Todo mundo sintonizado curtindo, né, Joãozinho? Rapaziada, que tá curtindo a nossa live aí, você que tá na sua casa. Você que tá também aí curtindo no seu carro, tá dirigindo e botou o celular pra curtir aí a nossa live. Fica à vontade. Onde é? Hã? Aqui nessa câmera, ah, vem, tá aqui, aqui, tá aqui. Vem aqui. Eu pronto. Você que tá curtindo a nossa live, fica à vontade. Vou fazer mais um set aqui, mais uma sequência do time do meu parceiro DJ Moisés. E depois passar a bola aí pro DJ Vitor e o Juninho Pop, tá certo? Pode pra compartilhar. Dá aquela forra, dá aquela compartilhada aí pro Joãozinho e pro Moisés. Fica à vontade. E o bicho só tá começando, daqui a pouquinho vai pegar. É Moisés! Vai, Joãozinho, dá tudo, mano! Opa! DJ Toninho Maravilha! Aquele abraço pra você, Toninho! É o homem do mais pólvora, né, Josinho? Xero Cardoso também, o nosso divulgador. A curtindo aí a nossa live. Um abraço, meu querido. Joãozinho pra você. Tudo estava normal. E aí um dia você... Digo! Digo Autopeças. Nosso parceiro, nosso amigo Digo. Grande Digo. O meu coração ficou confuso sem saber o... Jackson Batista. E a Dadazinha. São Domingos do Capim. Opa!
mas aconteceu. O Pedro Patrick e a Mega Tudo de Boa lá do Jaderlândia. César Pomonte, aquele abraço ao César, o velho aguardo, meu vizinho por sinal. E foi tão natural, eu não pedi pra que isso fosse acontecer. Juninho Dias também, meu parceiro, meu amigo Juninho Dias. Autobi, o melhor lava-jato no bairro do Gualata na área. Alô, Dias! Por você, eu largo tudo. E? Pra provar o gosto do teu beijo. Matar meu desejo, eu largo tudo. Luciano do Miri! Só pra sentir o teu cheiro. É o cara que com certeza sempre nos recebe muito bem. Era bem, Miri. Obrigado, Luciano! Netinho Minou, vai pedir mais um pacote de Império, Netinho. Vixe, papai, loja Jefferson Pop até me rolou. Quando estou sozinho, mesmo sem querer, só penso em você. No tempo do orgulho, entro no seu orgulho, clico no seu álbum, fico admirando você. Meu amigo Elton Passos aí, quero abraço pra você, Altinho! Todo esse sentimento nem... A produção da nossa live, Açaí Vídeo e Caian Ribeiro. Olha! Você só some e aparece. Top, top, top! Deu sinal. Tá perfeito, né? Oh, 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 e cadê você? Perfeito. Alguma dúvida? E some. Nenhuma. Não some. Anselmo, Bola de Prata, já disse que ele vai ficar até a última, Joãozinho. Bora pra cima, meu irmão. Só sei dizer seu nome, seu nome. E o compadre Paulinho acordou agora, meu irmão. Ô, Roberto Martins! DJ Joãozinho. E aí? Carreira também. Ela ama essa música. Beijão, Karina. Garçom Edmilson, direto de Garapé Sul. Valeu, meu irmão. Laís Quadros e eu, Cantará no Maranhão. Vila Militar. Muita gente ligada, muita gente curtindo a nossa live, Joãozinho. E a gente detonando as melhores, mano. Gente, aqui no top do Rubi. Gente boa. Tchau, direto de São Luís! Te amo demais, eu não vou te deixar jamais. Tem uma geladeira de cerveja pro Joãozinho ficar doidão hoje aqui, mas é! Parece o CD mixado aí, cara. Léo Barços, direto de breve também. Quero abraço, meu irmão José Lucas. Em Barcarena também. Pois é, os mal falados do pop também. Tá todo mundo aí compartilhando. Abraçãozinho. Oh, meu amor. Tempo de cair M5 essa aí, papai. Por favor, se você só quer brincar com meu coração. Menino, vem me beijar. Obrigado, mano, você. Toda a galera aí, lembro sim, lembro sim. Grande abraço pra você, Dinei. Ronilson de Turiaçu. Rapaz, o caceteiro que gosta dessa música. Alô, meu parceiro Digo. Cadê,
do Adriano, né, galera? Alô, DJ GG! Grande abraço, Joãozinho, pra você! Paulo Fernandes também tá na área! Alô, Wendel Farias, meu patrão! Floripa! Obrigado você, meu brother. Fabrício, meu parceiro, meu amigo Fabrício, levou o DJ Joãozinho também pra tocar lá em Floripa. Grande abraço, presta atenção, Fabrício. Não vai te perder sexta e sábado que vem lá em Santa Catarina, viu? Tamo junto! Zeca! Do Piseirão! Tá na área, né? E aí, Mito? Rico Marcos também, velha guarda aí também, Ana Dias, meu amigo Jefferson 3D, lá de Capanema também, já chegou, compartilha aí, já já o Mito tá se preparando por ali, Leandro Lisboa, Jair Figueiredo, quem mais também tá por aqui, Leandro, é muita gente, Joãozinho, dale que dale, mano! Tudo bem, na verdade a gente tá desde cedo, tá fazendo essa festa maravilhosa, que festa bonita, que festa gostosa. Joãozinho, você tá cada vez melhor, é, parece vinho, quanto mais velho, fica mais gostoso, né? Fica melhor. Juninho. esse microfone aqui, Moisés, você também dando todo esse apoio aí, parabéns, sucesso total. Daqui a pouquinho vocês vão barrar aí a audiência do Big Brother, viu? Presta atenção aí. Tudo certinho! Vamos lá! Tecno Machine! Galera em São Paulo curtindo a gente! Todo mundo! Todo mundo, Joãozinho! 3, 2, 1! Super Pop! Queixinho, risadinha e a tremidinha no ombro, meu irmão. Alice e Juninho faz todo mundo tremer. Alice e Juninho faz todo mundo tremer. Então como ela treme, então, então como ela treme. Super Pop, o Águia de Fogo. Alice e Juninho faz todo mundo tremer. Esporte de um senhor! E os DJs, Elson e Juninho. Vídeo produtora! A dancinha do pop, pop, faz a dancinha do pop. Ai, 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 ai. Vem com a família! Mas aqui
de São Domingos do Capim. Todo mundo curtindo a nossa Pop Live Show. Acertou! Oi! Quem é que arrasta o pop? É o pop! Qual é o som? O pop na pancadinha, pancadão, bate na palma da mão, quero ver sair do chão. O DJ Alice e Judina, pancadinha, pancadão, bate na palma da mão, quero ver sair do chão. O DJ Alice e Judina, pop, pop, faz a dancinha do pop, pop, faz a dancinha do pop. Alô, pagode do Mirim! Faz a dancinha do pop, Alice e Juninho, Alice e Juninho. Oi, Rodrigo, parceiro nosso! Alô, Calandrina! Para Juninho, nosso amigo Chororó. Banda Grande Chororó, meu irmão. Lá Irituia. Grande Chororó, parceiro nosso. Quero abraço pra você, meu brother. Hoje eu acordei sozinho e me deparei que você não estava mais. Não, minha mensagem eu mandei a noite inteira. Eu chorei e você nem ligou. Preciso de você aqui. Deixa no batidão, que é Joãozinho. E eu quero mandar um super abraço aqui a Mai, toda a sua família ligada. Alô, Mai, um beijo pra você. Você é uma colaboradora nossa que a gente jamais pode esquecer. Alô, Mai, um grande abraço especial pra você. A Joana, a Diana, Matheus, todos da mesa popular de Tracuateua também. Aí ligado com a gente, lá da Mega Popular de Tracuateua, ligado com a gente. É a farmácia Mega Popular, a farmácia do trabalhador. Também um abraço, Emilson Júnior, você e todos os seguidores aí do Emilson. Rafa da Rafa Tuturismo. Alô, Rafinha! Lembro bem daquela noite quando eu te encontrei. Vi você fazendo a pedra e logo me apaixonei. O seu jeito sedutor. Faz isso não, Júnior. Açaí Vídeo Produtora. DJ Urikizinho. É com até lembrança, Urikizinho. É o Ruby Light. Ah, é, porra. É o Ruby Light. Rubi! Águia de Fogo. Joãozinho. Pensa que não tenho um super poder. E nem sei voar pra te defender. Tipo Superman com a Lois Lane. Mas eu tenho um super amor. Que faz com que eu te queira mais e mais. Desejo controlar. E aí, Chororó! Ele gosta. Grita, meu águia! É o Chororó, Jiritu. Quando o sol do horizonte. Chororó. Tô aqui, ó. O Chororó, Jiritu, da King Variedades. Alô, Chororó, daqui a pouquinho tem prêmios pra galera da King Variedades. É importado. É King Variedades, hein, Jiritu. Começa a fiesta. Ei, o pop é o pop. Olha o Pablo Escobar da TJ tá aí também. Alô, Pablo! É pop, eu vou voar. Fico embora, hein? Não é sair, eu vou voar. Eu vou voar. Deixa eu mandar um abraço especial, Juninho, meu amigo Mirim. No pagode do Mirim. Nosso amigo lá do Cordeiro de Farias, Tapanã. A todo mundo também curtindo a nossa live. Um abraço, Mirim. Um grande abraço pra você, meu amigo.
DJ Alisson. Laia leie, laia leie, eu sou é pop. Laia leie, laia leie, eu sou é pop. Eu vou voar com essa águia, eu vou voar. DJ Daniel Cardoso! E aí, Daniel? Nome das mídias do comércio, valeu, meu brother! Que começa a fita! Dá-lhe mais uma, Joãozinho, que eu quero ver! Que começa a fita! 3, 2, 1, vai! Ô, parceiro Isaías, nosso amigo lá também de Castanhal! Zezinha, dos Bombinhos de Ourim! Grande abraço pra você aí, Juninho! Vem comigo, vem comigo, vem comigo! Quero mais nada, o teu carinho é tudo que eu procurava. És a mulher que conquistou meu coração. Eu sei que é difícil assumir uma relação. Os bastidores, os bastidores, os bastidores! Sempre pensei e conheci o amor. Só me enganei. E foi contigo que no final chegou a esse sentimento que eu nunca vivi com alguém. Com alguém. Tenho certeza, amor foi feito pra mim. Quanta certeza que eu fui feito pra ti. Hashtag música boa. DJ Joãozinho, você vai. O mestre Joãozinho. Parceiro, meu amigo Armandinho Spotify, também tá na área. Um abraço, Armandinho, pra você. Alô, Christian. Christian GDC da Cremação tá na área. Giovanni Castro! Não desiste, Giovanni, pelo amor de Deus. Meu amigo Júnior, Cássia Coelho também, um abraço pra você. Galera do Esquema Marituba, Marabá, Wellington e o Rickzinho. Valeu, Giovanni Castro! Deixa a gente, deixa a gente. E o microfone de ouro, ó. O Netinho dos Arrepiados do Pop também tá na área. Dos Arrepiados aí, Juninho! Arrepia, Josinho! Miguel Ferro! Direto de São Miguel, meu irmão! Bianca Silva já chegou! Compartilha! Compartilha que o quarteto tá formado, moleque! Vai, Joãozinho! Você me perdeu! Tal, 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 meu amor em mim! China! Quero lançar a batida! Quero lançar a batida! Sem parar! Sem parar! Você mixa com o Vitor! E deixa aí com ele e vem aqui comigo. Vem aqui comigo, meu amigo Joãozinho. Ao qual eu sou fã
incondicional. E o Moisés comanda aí a parte de sonoplastia, de som. O grito do Águia, Moisés! Super Pop!